Na porta do UGOL, sinal de que o pior do acidente já passou. Nenhum parente das crianças que precisaram ser retiradas pelo vidro da van. Todas as crianças estavam em pânico, feridas, né? Todas estavam chorando muito. Tirou eles pelos vidros, porque as portas não abriam. Aí todo mundo foi tirando, a hora que eu cheguei já tinha um monte aqui no chão. As crianças estavam voltando para casa na van escolar. O motorista de um caminhão disse que não viu sinal de pare, o que causou a batida. As crianças entre 4 e 13 anos ficaram desesperadas. O acidente, que aconteceu no Jardim Petrópolis, envolveu a motorista da van, a monitora, o motorista do caminhão e 7 crianças. A van tinha os pneus carecas e, segundo testemunhas, as crianças não usavam cinto de segurança. 9 equipes dos bombeiros prestaram socorro. As crianças apresentavam suspeita de fraturas em membros inferiores, superiores, algumas com suspeita de TCE, TCE mais moderado, né? E muito nervosismo, tanto por parte das crianças, né, como por parte dos pais que aos poucos foram chegando no local. 6 crianças e a motorista da van foram trazidas aqui para o UGOL, mas como felizmente ninguém estava em estado grave, a maioria foi recebendo alta poucas horas depois do acidente. Segundo os bombeiros, se um dos veículos estivesse em velocidade alta, o acidente poderia ter sido fatal. Se ocorresse numa velocidade maior, ou então numa via de trânsito mais rápido, ou então na própria rodovia, com certeza as consequências seriam bem piores, né?